envolve sacrifício, padroeiro, que não cessa de interceder por nós. Não. Amém, amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ó Pai, livrai-nos de tudo. Aguardamos a vinda de Cristo Salvador.